Ô Bruno, estou chegando para falar de uma ocorrência que aconteceu lá em Ceilândia, na QNM8, isso na tarde de ontem. Uma confusão envolvendo vizinhos ali, quase que termina em tragédia. Isso porque, nas imagens que foram feitas por uma moradora, é possível ver que um homem, uma mulher e uma outra pessoa que estava perto ali, parece estar discutindo. E ao lado, inclusive, um carrinho de bebê. Não se sabe se a criança, se o bebê estava nesse carrinho ou não. Mas de repente aparece um outro homem, esse de camiseta preta e armado com um revólver, e atira pelo menos duas vezes. É possível ver o momento que o segundo disparo ele efetua em direção ao carrinho. Ô Gabriel, põe pra gente aí o momento em que esse suspeito efetua esse disparo aí. Aí ó, eu precisava só de um vídeo pra arquivar. Tá aí, Bruno, tem pessoas que não podem portar arma, não tem a mínima condição de ter uma arma. É o caso desse sujeito aí que acabou efetuando esse disparo. As polícias militar e também a civil foram acionadas, os policiais fizeram rondas ali. Só que o valentão ali com o revólver, quando já tomou conhecimento que a polícia estava chegando, deu no pé, fugiu, por enquanto não foi localizado. Os vizinhos não souberam explicar o porquê dessa confusão, o que teria causado essa desavença ali entre os moradores, que quase termina em tragédia, né, Brunoso?